Rapaziada, maestro, mais uma vez falando. E vou começar, tô fazendo trilha. Ó, cachoeira linda, galera, cachoeira linda. E vamos andando, né, pô. Eu nem sei o que eu vou falar, gente. Tô sem palavras aqui, tô cansada pra caramba. Mas eu vou desejar um bom 7 de setembro pra todo mundo, tá ligado? Porque a gente merece, o Brasil merece. E... Ai. Ó que negócio lindo. E é bom, gente, é bom você sair de casa, galera, e fazer trilha, fazer alguma coisa que você gosta, tá ligado? Não ficar em casa à toa, pô. O que é ruim, mano, você fica meio... Como posso falar? Meio desanimado pra tudo, tá ligado? Na vida. E inclusive o que, galera? Se você tem um sonho, mano, e almeja aquilo, você tem que correr atrás, gente. Correr atrás, se divertir também, aproveitar seu tempo máximo enquanto você tá jovem. E você não tem que se espelhar em todo mundo. Você tem que se espelhar em algumas pessoas que você admira e são específicas, aquelas que te apoiam. Porque se você não se espelhar nelas, você, como eu posso te falar, você não será nada, gente. Tipo, eu sei que é um pouco meio grosseiro da minha parte falar isso, mas vocês têm que pegar o foco em Deus também, tá ligado? Primeiramente Deus também. Mano, se vocês meditarem em Deus, mano, ter fé mesmo, pô, vocês vão conseguir tudo. É questão de quê? De paciência. Sem paciência a gente não é nada. Sem paciência a gente não é nada. Olha que negócio lindo, gente, ó. E eu não vou editar o vídeo, porque eu não tenho computador, não tenho nada. Eu sei que tem como editar o vídeo pelo celular, mas eu gosto de ser mais natural, sabe? Eu não gosto de imitar todo mundo. Então, praticamente é isso. Ó, velho, ó que massa, galera, ó que massa. Escrever o nome aqui nas pedras, pô. Ó. Que massa, gente. E eu tô indo, né? Tô vendo se eu vou conseguir descer lá pra baixo, que praticamente é quase impossível descer por aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Ó, velho, que massa, galera. Aí. Ai. Ó. Tipo, é praticamente impossível descer por aqui. Eu vou ter que dar uma rota. Eu acho que eu vou ter que subir lá por cima pra conseguir descer lá pra Cachoeira do Índio, que é uma das mais famosas daqui de Minas. Tipo, do lado do Nordeste de Minas, que é norte, né, que fala. Eu não sou mineiro, mas eu gosto de fazer trilha, eu gosto de fazer essas coisas aí. Se vocês gostar, mano, dá like aí, mano. Bater 100 likes aí, eu começo a fazer essas explorações, sabe? Eu tô correndo atrás do meu sonho, que é ser YouTube. Mas é difícil, tá ligado? Porque nem muita gente apoia, nem sua família apoia. Eu vou falar a verdade pra vocês, eu sou só eu sozinho na vida. Eu e Deus. Minha família toda, ó, me esqueceu, todo mundo. Meus amigos também. Então só eu e Deus. E é assim que a gente ganha a luta, mano. Na fé, na sinceridade, na humildade. Se a gente não tiver humildade na vida, a gente não é nada, galera. A gente somos apenas pó. Pó que desce das cinzas, tá ligado? Eu vou subir por aqui, ó. Ó, meio complicado, tá? Meio complicado. Vai. Acho que dá pra vir por aqui. Eu nunca vim por aqui assim, tipo, por aqui pra esses atalhos, não. Primeira vez. Mas vamos ver aí o que vai dar. Ui! Quase que eu caio. Olha que negócio bonito, ó. Cogumelos. Ó,
Eu tô na floresta, galera. Olha lá em cima. Cachoeira, ó. Tem gente lá em cima, ó. Tamo aí. Então, é top. Adrenalina top. Eu me lembro quando eu vi com meus amigos, velho, que a gente só ia só até a metade. Mas por quê? Por causa das meninas, né? Elas não aguentavam muito o ritmo. Mas tem umas que aguentam. Isso que é bom. E eu tô tentando, eu tô tentando fazer isso, galera, pra ter mais um pouco de paz, tá ligado? No meu interior. Tipo, Deus traz paz, isso é fato. Mas a gente se divertir, procurar alguma coisa que a gente goste, é uma coisa muito gratificante, tá ligado? Uma coisa muito forte, muito esperançoso pra minha vida. E eu não sei se esse vídeo vai visualizar ou não. Eu não sei se vocês vão pegar algumas partes, compartilhar ou não. Mas tipo, mano, eu não sei nada, velho, sobre YouTube, eu não sei nada. Eu sou um cara, tipo, não posso te falar, o cara do interior, sabe? Não sabe de nada. E eu tô tentando crescer. E na fé de Deus, um dia eu vou conseguir. Um dia, porque a gente não consegue tudo assim, ó, no estrala de dedo, sabe? E vamos lá, né? Vou descer aqui pra outra aqui, pra cachoeira. E aqui é difícil de descer. Eu acho que eu já tô na Luíde, eu acho. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tô, né? Não sei. Galera, é muito ruim, mas é muito top. Ó, ó que paisagem linda, gente. Uma coisa muito extraordinária, sabe? E só de saber que Deus criou tudo isso, mano. Deus criou tudo isso. É gratificante demais pra nós. Imagine como que é lá no céu, hein? Deve ser magnífico lá no céu. Se aqui é assim, meu filho, imagina o céu. Nó, velho. Tipo, aqui é ruim. Vai ser ruim demais pra descer, tá? Ruim demais pra descer. E tem gente lá embaixo, ó. Eu vou descer por aqui e depois eu subo. Aqui é complicado, velho. Eu tô explorando, né? Não tem nada pra fazer. Tem que explorar. Aí. Depois eu ativo a continuação, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá ligado? Então, o vídeo vai ficar muito longo e fica meio chato, né, pra vocês. Ó, cheguei na outra. Cheguei na outra já. Ó. Nossa, velho. Ó. Essa aqui é mais bonita, sabe? Ó. Não é mais bonita do que a outra, mas é boa também. Olha como é que é. Uma coisa magnífica, tá ligado? E isso aí, pô. Isso aí, vamos. Vamos pra mais uma. Cheguei de novo. Ai, ai. Só eu mesmo. Ai. Ai. Vamos lá, né? Busque seus sonhos, pô. Não deixe que ninguém pise em você, não. Porque tem muito invejoso, tá ligado? Tem muito invejoso. Não corra atrás de ninguém, cara. Não fique com inveja de ninguém. Se espelhe em você mesmo. Porque só em duas pessoas que você deve se espelhar. Primeiramente, você e Deus. São só essas duas pessoas que vocês devem acreditar. Você e Deus. Porque mesmo aqueles que estão do seu lado falando que estão te apoiando pelas costas, pô, tá ligado? Um dia você vai descobrir isso. E um dia você vai ver que isso que eu tô falando foi verdade, tá ligado? Eu não sei se eu vou deixar no meu canal, eu não sei se quando vai visualizar, mas se visualizar um dia, né? Essa mensagem aí foi passada aí pra alguém que tava precisando e que alguém escutou até o final, né?
E é isso aí, galera. Falou. E fica com essa vista maravilhosa.